Ai, ai, ah, não, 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 para. Parou. Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz, trazendo para vocês o primeiro vídeo do Outlast 2 da demo e já está disponível aí para Xbox One, PlayStation 4 e também para PC, tá? Então, velho, você não tem medo, tem um estômago forte aí, baixe, velho. E, mano, eu não sei porque eu baixei, não sei porque eu vou jogar isso, eu não joguei Outlast 1, nem aquelas DLCs saíram, nada disso. Mas, mano, eu vou jogar esse 2, por quê? Porque eu joguei o Layers of Fears, eu fiz uns 3 vídeos, eu joguei o PT, eu joguei também Resident Evil, né, aquela beta do 7. Então, velho, eu tô um pouco mais corajoso, então bora lá para essa demo do Outlast, beleza? Quando sair o jogo, eu vou ver se eu vou jogar ou não, tá? Vamos ver como está essa demo antes, mano, pois eu sou muito cagão pra essas coisas. Essa musiquinha já tá me deixando bem tenso, velho. Vamos lá, vamos começar. O jogo aqui está em inglês, né? Mas é claro, quando o jogo sair, ele vai estar em português. Tem um cara ali, velho. Eu até escureci pra não ver ele. Ó, o cara ali, mano. Eu não vou deixar tão claro, né? Que aí perde a graça. Vou deixar assim, que tiver aquela sombrinha só. Tem um cara tocando um berrante, velho. Deixa eu só confirmar se não tem mesmo as legendas. É, pelo jeito não. Eu vou tentar legendar para vocês, tá? Se tiver alguma cutscene, alguma coisa, eu vou legendar e bora lá, mano. Bora para o jogo. Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good. Okay, we're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant and alone, on a barren stretch of highway, 100 miles from the nearest. Oh, the fuck! Did you see that? We lost the engine. Fuck! Caraca, que início tenso, mano. O cara tava falando que viu uma mulher grávida andando descalça. Do nada. Essa tensão aí. Lynn! Mano, o que rolou? Estávamos dirigindo, nada, o carro capotou e caímos aqui, é isso, velho? Eu entendi bem. Ó, como está de boa. Agora sim, velho, somos bem cegos quase, hein? Boa, temos a câmera, né? A parada do Outlast é isso. Você com a câmera na mão. Gráfico legal. Bem da hora. Ambientação, velho, pelo que eu pude reparar aqui já, tá muito boa. Tá. Pegar o B aqui para usar a câmera. Eu tenho bateria, Lynn, alguma coisa? Tem uma bateria ali em Lynn cima, ó. Estamos procurando a nossa mulher, eu acho. Lynn! Ai, caralho. Grita assim não, cara. Porra. Mano. O certo seria subir, né? Tá, aqui é a visão noturna. Aqui temos um zoom, beleza. Eu não posso ficar sempre com a câmera, eu acho, né? Senão eu gasto bateria. Hello? I'm lost and hurt. Falou que tá perdido, não sei o quê. Está trancada. Bom. Está trancada, aparentemente. Não tem ninguém. Tem uma frestinha aqui, ó. É, eu acho que não tem ninguém mesmo, mano.
daqui podia dar tão ruim, né, velho? Imagina abrir alguém. Alguém abre essa porra, essa janela. Nossa, eu ia voar pra trás, velho. Tá, bora lá continuar aqui descendo. Caraca, imagina você num pico desse. Eu vi passos, velho. Por aqui. E não foram meus. Do outro lado agora. Caraca, tá bizarro, hein? Tem alguém correndo em volta de mim, mano. E alguém muito rápido. Caraca, mano, esse jogo é do mal, hein, mano. Esse jogo é completamente do mal. Ai, caralho. Mano, que jogo tenso, velho. Pega a câmera, pega a câmera. Is anybody there? Please. Estamos gravando. Eita. Eita, o cara sem cabeça, mano. Ah, não, tem cabeça. Só tá morto. Ufa. Ele só está morto. Caralho. Peguei mais uma bateria. Boa. Caraca, hein, mano. Você tá mortão mesmo, hein. Ai, que isso? Foi isso. Vou sair daqui, né? Da casa do defunto. Tá tão, né? Vocês viram, tem um cara ali. Ai, meu Deus do céu. Ai, tem um cara ali. Tem um cara ali fora. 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 Fudeu. Ai, caralho. E agora? E agora, mano? E agora? O que eu faço? Tem um cara ali fora, mano. Apareceu o Fred Krueger. Ai, caraca. Se ele entrar aqui, mano. Caraca, o que eu faço, mano? Nossa. Que raiva. Tem um cara lá fora, mano. Certeza que foi quem matou esse daqui. Fecha a porta, tem como? Fecha. Ai, caralho, por que eu bati na porta? Por que que eu bati na porta? Ó, tem alguma coisa se mexendo ali, ó. Ah, não quero mais jogar, na moral, velho. Tem alguém se mexendo ali fora, ó. Mano, que jogo tenso. Que é isso? A porta não vai abrir. Mano, vamos vazar. Foda, vazar pra onde? O cara tava ali, ó. Ai, meu Deus do céu, tem gente gritando. Jesus! Man. Não! Ai. Tem vozes. Vozes é bom, né? Vozes é bom. Ó, o tiozão ali, ó. Por que você tá indo embora? Nossa! Mano, será que todo mundo é inimigo aqui? Tô ficando sem pilha, velho. Mas não vou tirar a câmera, mas me ferrando. O cara tava aqui, ó. Mano, fica batendo nas portas, entra nas casas, velho, direto. Eita, que quadro bizarro. Ai, minha bateria. Pelo menos tem luz aqui. Ai, caralho, porta maldita. Ai, pelo menos tem luz aqui, mano. Caraca, esse jogo é muito embaçado. Podemos nos esconder aqui, ó. Nossa, olha um barulhão. Bom, temos que continuar, né? Caraca, alguém me ajuda, mano. Meu carro bateu, velho. Só quero uma ajuda, só isso.
Nossa, sangue isso? Ei! Porra, mano! Caraca! Nossa, mano do céu, tinha uma ave lá dentro. Entra nessa merda! Caraca, que susto! Sérgio, faz a porta direito, mano. Boa. Que a saída, né? Ó, mais bateria, boa. Tá aí agora, velho. Não tem objetivo, eu preciso ir pra onde, mano? Eu preciso, sei lá. Preciso me salvar, né? Eu acredito que estamos procurando alguém. Alguém pra nos ajudar, um telefone, mas, mano, não tem nada. Tá tudo bem escuro aqui, hein, velho. Claro, é um jogo de terror, né? Vamos, vamos, vaza, vaza. Como sai daqui agora? Ah, eu entrei pela janela, não. Sai pela janela. Ou será que temos que vir pra cá? O problema é que aqui não tem pra onde ir, ó. Vamos passar aqui? Boa! Ai! Boa, mais ou menos, né? Não sei até onde foi uma boa, não sei até onde esse jogo vai. Essa demo. Nossa, que é? O Godzilla chegando? Não vou olhar pro lado, não vou olhar pro lado, não vou olhar pro lado, nem pra trás. Vambora, vamos reto, velho, toda a vida. Ó, Satanás, ah, que bom. Cheguei num local tão legal. Ah, meu Deus. Que merda é essa, velho? É um berço isso? Putz, a minha máquina tá acabando. Ah, mas aqui tem bastante luz. Mano, o que rolou aqui, velho? O carnaval das moscas. Vou colocar outra bateria aqui, que aquela já era. Ah, que bom, hein, corpos. Ah, que agradável. Ou são bonecas? Ou são fetos? Nossa! Passando em cima de fetos. Ou de bebês mesmo, né? Não parece tão fetos, não. Tão fetos. Eita! Não é bagulho da minha imaginação já, hein? Olha o poço do grito lá. É claro, por que não investigar o poço? Ai! Que isso, velho? Que isso? Põe a câmera, pelo amor de Deus! O que, que aconteceu, mano? O bicho nos puxou pra dentro de um cano. Olha o barulho, olha o barulho, olha o barulho. Dá pra ouvir ali do lado, no LR, ó, direita, esquerda, o barulho. Uma voz bem bizarra também falando, meu Deus do céu, não vou olhar pra trás. Não tem nada atrás também. Caraca, como eu saio daqui, mal, como eu entrei aqui e como eu saio daqui? Ai! Porra! Ai, luz, luz, boa, luz. Estamos numa escola, velho, tranquilo. Escolinha é boa, tem até a bateria aqui. Ah, meu Deus, que jogo tenso. Nossa, tem um disquete aqui. Muitos de vocês nunca viram um disquete. Eita, que risada macabra essa. É, claro que iria estar trancado, né? Vamos tentar pra cá. Nossa. Eu queria continuar aqui, eu acho, hein, mano. Tá uma escuridão aqui fora. Ai, tá muito escuridão, mano. Tava achando legal que estávamos na escola. Eu retiro o que eu disse.
escola pode ser bem assustadora. Passou alguém ali. Passou alguém ali. Nossa. O cara tá falando alto-falante, tá? Sala do diretor, mano. Aí. Eu não tenho uma arma, não? Seria legal se eu tivesse uma arma, hein? Jessica? And Lynn? This was Jessica's. Ah, é caixinha de música, de boa. Ah, caixinha de música, mano. Ó, que tranquilo. Acabou. Entendi nada, hein? Ai. Eita, eita, eita. Ai, ai. Ah, não, não, não. Para. Parou. Entra em algum lugar. Ai, meu Deus do céu, ferrou. Caraca. Sai fora, me deixa em paz. Vai, ai, não foi, eu preciso virar. Ai, ai, eu não quero mais, velho. Chega. Porra, para, mano. Ai, caraca. Pra onde eu vou? Passou, acho que o pior passou. Caraca, tá tudo travado, mano. Tudo fechado. Ai, caralho. Nossa. Eu até perdi uma parte. Vai, corre. Corre pra algum lugar, corre. Olha aqui a porta, ó. Porta do armário não serve. Vai. O que é isso aqui? Caralho, mano. Não, deixa eu ir embora. Vamos, tamo chegando, cara. Ó, aqui, ó. Aqui é seguro, onde tem luz é seguro. Ai, trancou. Fudeu. De novo, esse corredor, mano. Véi, é um bicho muito estranho. Eu não quero mais tomar susto. Chega. O armário maldito. Ah, dá pra entrar aqui. Nossa, entramos no armário. Mano, tá muito doido isso, hein? Ah, só quero sair dessa escola. Ai, meu Deus, eu fechei o olho. Jéssica, cadê a Jéssica? Ai, caralho. Caralho, esse jogo é bem tenso, hein, mano? Que porra é aquela? Caralho. Me larga! I'll bleed you in the yard! Corre! Ai, meu Deus, corre! Ai, caraca! É uma cidade de maluco, mano! É uma cidade de louco, velho! Nossa! Só tem assassino nessa bosta! Mano, só tem assassino! Que isso? Que cidade é essa? Quem é o prefeito dessa cidade? É o Chuck? Vai, corre! Pô, acho que eu consigo escapar. Caraca, maluco! Nossa, finalmente conseguimos escapar, velho! Bateria! Pra onde eu vou agora, mano? O cara tá cansado. Vamos pra onde? Ai, tem mais cara ali. Mano, tá cercado de cara por aqui. Eu não consigo sair, velho. Como eu escapo desse lugar? Aí, ó. Como que eu escapo? Um lugar pra baixar aqui? Tem nenhum lugar pra passar por baixo.
Ai, o cara aqui. Wings and jaws. Corre. Fala, pra cá não adianta ir, ó. Aqui é o final, ó. Aqui também tem a grade. Mano, não vou conseguir sair daqui nunca. Só se eu for pra lá. Tentar voltar pra lá. Agora que eu tô cansado, ó. Ó, velho, tô vindo por aqui de boa. Tem uma bateria. Eu acho que dá pra passar por aqui em algum lugar, hein, mano. Só pode ser por aqui. Não tem outro lugar, velho. Tem que ser por aqui. Tô vendo bem de boa, baixadinho. Vamos ver. Pra cá tem uma grade, mas, velho, não tem como passar. Que estranho, mano. Muito estranho isso. Eu tô um tempão aqui já, velho. Não consegui achar uma saída. Já que é tipo PT, não tem final, velho. Aqui tem uns caras ali na frente, ó. Aqui foi onde eu tentei aquela hora pular. Velho, deveria dar pra pular aqui, hein, mano. Vou tentar de novo. Nem sei se eu cortei essa parte da hora que eu tentei pular ou não. O cara tá aqui, ó. Bora, mano. Vai embora, mano. Já dá pra matar eles, né? Tirar por trás, assim, matar. Me viu? Não, não me viu. Puta, que maldito esse cara, velho. Ah, dá pra pular aqui. Ah, eu sabia que era pra cá. Sabia que era pra lá, mano. Vambora, vambora agora. Ai, caraca. Só corre, mano. Nossa, tem muito cara, velho. Tem muito cara em todo lugar. Vamos, agora vai embora, agora vamos embora. Isso, mano, já era. Ah, levanta, cara, põe esse óculos. Ai, não. Pô, vem aí, mulher. Caraca, mano. Vai então. Terminamos a demo, velho. Caraca, eu achei que eu não ia conseguir terminar essa demo. Mas conseguimos, velho. Que demo foda, hein? Cê é louco, velho. Muito foda. É, como eu disse, né? Não sei se eu vou trazer o jogo na versão final ou não, mano. Eu sou bem cagão, vocês viram. Mas vamos ver. Vamos ver. Se vocês quiserem, digam nos comentários. Também deixem muito like nesse vídeo, pois se o feedback for bom, eu posso fazer esse esforço, beleza? Bom, galera, então é isso. Vou ficando por aqui. Dê um like, um favorito no vídeo se você gostou e para ajudar a divulgação do canal. Se inscreva caso seja inscrito. É isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.